É isso aí, galera.
mesma linha aqui. E é claro que depois eu vou fazer a terraplanagem aqui tudo, né? Não vai dar pra fazer tudo num vídeo só, galera, mas olha só, tá ficando muito bacana. Eu já tenho muita coisa pra poder colher, né, aqui. É claro que a prioridade vai ser usar as farms automáticas, mas sempre que eu precisar de alguma coisa a mais, é daqui que eu vou tirar, galera. É isso aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft aqui no nosso canal. E, galera, no vídeo de hoje a gente vai começar a fazer a nossa farm de ouro. Então vamos lá, hein? Já vamos pegar aqui alguns itens, deixa eu ver. Eu vou precisar de balde com água. Mas primeiro eu vou pegar obsidian. Deixa eu ver, isso aqui é arenito? Não, eu vou levar areia primeiro para poder subir e fazer as coisas lá em cima. Eu vou ter que levar o acendedor. Onde é que eu botei os baldes com água, galera? Vocês não lembram, não? Nem eu. Vamos fazer o seguinte... Opa, volta aqui, rapaz. Machado de diamante vai ficar fugindo assim. Deixa eu pegar a água aqui pertinho. Nossa recente plantação gigante de trigo. Eu só vou precisar de um balde mesmo. Porque quando eu vou fazer primeiro o primeiro portal. Quando ele estiver pronto, mais ou menos uns 30 blocos de altura, aí eu vou ligar ele para ver se realmente ele está ligando e os outros eu faço no mesmo esquema. Vão ser 23 portais de 23 por 23, galera. Deixa eu só ver aqui onde é que eu deixei. Acho que tá aqui o Silex. Isso. Silex de aço, mano. E aí vou precisar pegar areia também. Que é onde eu vou fazer aqui a altura, né? E o restante eu vou pegando depois, galera. Lembrando que para fazer essa farm de ouro, eu vou precisar aproximadamente de 2.200 obsidians. Nem mais, nem menos, galera. E eu vou fazer... Deixa eu ver se eu tô com o meu carrinho aqui. Pra que ficar pulando e correndo se eu posso usar o carrinho, né? Aliás, foi pra isso que eu fiz essa pista aqui. Eu vou fazer desse lado aqui, galera. A farm de ouro vai ser próxima aqui à entrada do castelo, né? Beleza. Sair aqui. Vai começar... Deixa eu ver. Deixa eu ver qual é mais ou menos a medida do centro da casa. Que eu vou fazer mais ou menos aqui no centro, né? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tá, eu conto 10 e mais 1, né? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10 e mais 1. Beleza. Fazer um pouco longe aqui, aqui já dá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30. E aqui vem a primeira obsidian. Vou apertar o R3 para não cair. Pô, aqui a gente tem uma visão bacana da casa, hein, velho? Ó. Ali a nova plantação. Até que a mansão ficou padrão, hein? E caraca, olha o tamanho que tá essa árvore, velho. Nossa, daqui a pouco o castelão vai estar pronto também. Mas vamos lá, né? Ah, são 23. Então tem que ser 11 para cada lado e um no meio, né? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Beleza, já foi 11 de um lado. Porque 11 mais 11, 22. E mais 1 no meio, 23. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bom, galera, então a gente já tem 23 aqui. Deixa eu ver, eu trouxe algum outro bloco, velho? Não, dei mole. Eu tinha que ter trazido algum outro tipo de bloco. Ih! Agora que eu fui me ligar, como é que eu vou fazer para descer daqui? Eu subi, mas não vou conseguir descer. Muito divertido isso aqui que eu fiz, né? Bom, eu tenho que fazer 23 para cima também. Então vamos lá. 1, 2, 3. E pelo menos esse daqui eu vou subir junto com a areia, porque aí eu desço. Ah, legal, não consegui. Não tem problema não.
Deixa eu ver um negócio aqui. 1, 2, 3. Então são 4, né? Porque eu não contei o de baixo. Deixa eu ver se é isso mesmo. Um de baixo, 1, 2, 3, 4. Já são 4 de altura. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. E pra cá a mesma coisa, galera. 1, 2, 3, 4. Opa, vamos contar de novo. Já me embananei todo. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vou colocar mais aqui. 21, 22. Eu não vou colocar o número 23, porque vai ser através dele que eu vou descer. E aí depois eu vou subir. Vocês vão ver por que eu vou fazer isso. É uma estratégia, claro, para não morrer assim que eu cair, né? Ó, já tá chegando ali. Já dá para eu cair para cá. Tranquilo, vamos quebrando aqui. Que aí depois eu tenho que quebrar aqueles outros blocos de areia que eu deixei ali para o portal poder funcionar. E aí eu vou botar os blocos de areia para eu poder descer sem morrer também, né? Ainda tem essa. Mandando mais ou menos até aqui. Agora deixa eu ver onde é que é o meio. É aqui, ó. Aí o que, que eu vou fazer? Blocos paralelos, porque é através desses aqui que eu vou descer. Ó, caramba, tem que botar muito. Ainda bem que eu trouxe um pack, hein? 8, 7, 6. Aqui eu já não morro, né? Se eu botar, tá tranquilo. Mais ou menos tranquilo. Tá, aqui já dá. Vamos quebrar esse skin aqui, porque quando eu acender, tem que funcionar, né? Tá, e aí? Como que eu vou descer lá de cima sem morrer? Se bem que eu acho que uma queda de 23 blocos de espaço não vai me matar. E aí, a próxima eu poderia pular na casa se eu quisesse, mas eu não vou precisar, não. Vamos lá, tem 62 obsidians aqui. Vamos vir mais pra cá. 2, 3, 4, 5. Precisa contar, né? Porque agora a altura já está definida. Pronto. Agora o negócio é eu cair por aqui e depois cair ali dentro. Né? É, galera, eu vou arriscar. Se eu morrer, morri. Vambora. Ai, não morri, mas foi quase também. Hein? Caramba. Bom, vamos sair aqui. E acionar. Olha só, galera, que louco. Funcionou, ó. Nosso primeiro portal. É claro que eu não vou deixar ligado, por isso que eu joguei a água. Porque senão vai ficar spawnando o porco zumbi daqui, né? Aí o que, que eu vou fazer, galera? Eu vou descer para poder pegar mais obsidians e poder continuar a brincadeira daqui. E aí eu vou pegar alguns blocos também que vão me permitir andar de um portal para o outro. Mas eu vou descer aqui rapidinho só pra gente ver como é que tá ficando, né? Na verdade vão ser 23 desses portais que eu fiz aí. Então lembrando, você vai precisar de 2.200 blocos de obsidian. Você vai precisar de balde com água, né? Depois vocês vão ver como que a gente vai usar. E, bom, olha só. Deixa eu ir mais pra cá. Será que lá de cima do castelo dá uma visão bacana, velho? Nossa, parece um... aqueles gols de futebol americano, né? Só que não é em formato de Y, né? Parece uma televisão gigante. E por falar em televisão, eu não fiz o meu marcador de números de episódios ainda, galera. Tô devendo isso aí pra vocês, né? Mas fiquem tranquilos que eu não esqueci, não. A gente vai fazer um marcador, vai ficar muito padrão, muito bacana. Agora vamos dar uma olhada na nossa obra-prima. Ó, vamos ser 23, né? Com um de espaço entre eles. Então vai dar mais ou menos 46, entre 46 e 50 de tamanho de largura a nossa farm de ouro. Eu acho que vai ficar muito louco. Cadê? Ah, vou deixar a cama ali porque assim que eu precisar eu já vou usar. É, e a queda que eu tive
dos 23 de altura não me matou, hein? Só que se eu pular dos 30, eu acho que eu morro, não sei. Olha só, galera, vai ficar muito louco essa nossa farm, velho. Muito louco. Eu preciso de mais um pack de areia. E bastante obsidian, né? Porque agora eu vou usar muito. Areia vai ser pra eu descer, né, galera? Descer sem morrer. E lembrando, galera, você que é novo aí no canal, se inscreve aí, dá aquele like, comenta pra ajudar, compartilha esse vídeo, porque ajuda muito no crescimento do nosso canal. E por falar nisso, eu quero agradecer a vocês aí, porque o nosso canal tá crescendo pra caramba. Vocês estão ajudando pra caramba na divulgação, galera. E espero mesmo que vocês estejam gostando dos nossos episódios, né? Lembrando que o nosso objetivo aqui é chegar no episódio número 1000, não parar nele, mas chegar até o episódio número 1000, para que a gente consiga pelo menos aí uns 90% de espaço do mapa, né, já feito. Ó, aqui tem arenito. Isso aqui vai ser necessário para a gente colocar entre os portais. Eu vou pegar alguns, não vou pegar muitos não. Vou fazer primeiro as bases, né, e depois eu vou crescendo eles. E deixa eu pegar mais areia, né, para poder descer de lá. Ainda bem que eu tenho tudo organizado nos baús aqui. Depois, em breve, galera, essa bagunça desses baús vão sair daqui. Vai tudo pro Mine Market que a gente vai fazer. É tipo um Walmart, só que do Minecraft. Vamos lá, isso aqui eu não vou precisar agora. Acho que deu, né? Eu vou precisar de machado, eu tenho. Picareta tá aqui. Machado, deixa quieto que eu não vou precisar agora. Então vai ficar aí mesmo. Ah, sim, bloco, né? Eu vou precisar de algum tipo de bloco que fique parado. Pode ser madeira, não interfere, não. Deixa eu ver, eu não tenho aqui. Ah, sim, e funil também, viu, galera? Eu deixei ali, não mostrei pra vocês, mas com certeza a gente vai precisar de funil. Então, basicamente, eu já tenho o que eu preciso. Eu vou acelerar aqui, galera, pra ficar mais dinâmico e pra não ficar muito chato. Vambora. Pronto, galera, já fiz os 23, pelo menos a base, né, para os 23. O único que está completo é o primeiro, e esse daqui vai ser vídeo molde para todos os outros. O que, que eu vou fazer agora? Eu vou buscar as outras obsidians, que eu não vou fazer um pouco e depois voltar para buscar o resto. Não, já vou fazer tudo logo de uma vez. Vou buscar as obsidians e o resto do material que eu vou precisar. Que vai ser aquela... Ah, eu esqueci o nome, cara. Bom, vamos lá. Quando chegar lá, eu mostro pra vocês. Bom, galera, o que eu tava querendo lembrar é isso aqui, ó. Sapão de madeira. Eu vou precisar de todos eles. E não vai dar pra levar todas as obsidianas agora. Então, eu vou ter que encher aqui o que der. Deixa eu ver, eu vou precisar disso aqui agora, não. Não vou precisar. Areia, deixa. Eu não vou precisar disso aqui também. Eu não vou precisar de balde d'água agora. Ou vou? Não, não vou precisar agora não. Nem bússola. Cama eu vou. Deixa o Silex aí. Ó, já deu pra colocar mais alguns aqui. Deixa eu ver o que mais que eu não vou precisar. Machado deixa, que deixa. Carrinho de mina não vou precisar agora. Já mais um pack de obsidian. Cama eu vou precisar, machado também. Tocha eu não vou precisar, né? Porque sempre que chega a noite eu durmo, tá tranquilo. Deixa o bife. É, eu vou levar esses daqui que é o que dá agora. E aí depois eu pego mais. Né? Sem problema, galera. Vamos lá, vamos dar uma acelerada aqui. Pra ver se a gente termina logo. Aliás, eu vou aproveitar que eu já tô aqui e vou dormir. Pra poder não demorar tanto pra não fazer isso lá em cima. Como vocês viram, pra poder dormir lá em cima eu tive que fazer uma plataforma no meio de dois portais. Senão ele acorda de um lado ou de outro, eu caio, né? Vamos lá, rapidamente dormindo aqui. Pra gente poder finalizar nossa farm de ouro, galera. Vamos que vamos. Bom, galera, olha só como é que já tá ficando. Eu parei porque tá faltando arenito esculpido, que é aquela parte ali embaixo. E vidro tingido de branco, que eu tenho que fazer um pouquinho mais, que é aquela parte ali do centro. Na verdade, eu vou fazer ele todo de vidro. E a arenito vai ficar só nas bordas, como tá aqui, tá? Eu vou subir lá para poder mostrar como que já tá. Deixa eu usar essa terra aqui. E eu vou mostrar para vocês lá em cima como é que tá. Um, dois, eu vou começar daqui.
E aí no próximo vídeo a gente vai com certeza finalizar ele aí, é porque faltou recurso, então eu tenho que ir pegar. Mas tá ficando muito legal, cara. Tá sendo uma das coisas que mais tá demorando de fazer, mas assim, vale muito a pena. Olha só. Aqui embaixo eu vou fazer uma base, né? E a água vai arrastar o pessoal pro centro. E do centro eles vão cair para poder dropar o ouro. Pessoal. Olha só, galera. Eu coloquei alçapão aqui para que quando o porco zumbi, quando eu ligar os portais, o porco zumbi vai começar a spawnar. E quando você bota um alçapão, ele acha que ainda tem chão aqui. E aí ele vai andar para os lados. Quando ele andar, ele vai cair na base aqui embaixo que vai ter água, vai empurrar ele para o centro e vai fazer ele cair de mais de 23 blocos de altura, que é o que vai fazer ele morrer, galera. Olha só que bacana, hein? Tá ficando muito louco. No próximo vídeo, com certeza, a gente termina ele. Caramba, quase que eu caio aqui. E é isso aí, galera. Para o vídeo não ficar muito extenso, eu vou finalizando ele por aqui. Diz aí para mim o que vocês estão achando até agora. E no próximo a gente continua sem falta, galera. Muito obrigado a todos por terem assistido até aqui. Até o próximo vídeo. Valeu!